Isso por esta parte. Lascia penare. Io entai produções. Ah, seu bosta, cara. Segura minha porta, porque o Hentai tá na área. Estronda o que eu faço na cara. Enquanto vejo Hentai lá em Araraquara. Cara, cara. Você é tão fraco que não aguenta nem uma trocada. Cara, cara. Você é tão viado que parece que do corpo deitar. Cara, cara. Eu vi sua viadagem lá na casa da Renata. Yeah. Hey!